Tá por conta esse revólver? Hoje tá por 500 conto. Tu deixa tua mãe vendendo revólver? Tá por 500. Ei, mas eu tô ligado que esse bicho é meu, tá ligado não? É, mas não vou devolver não. Que devolver o quê? Aí tu quer devolver, querendo... Não vai devolver não, é? Seu buceta.